Gente, eu fiz um processo que sem querer, meio que sem querer, tá? Guardei uma semente de avocado para levar para lá para casa para plantar, que tá numa loja. E aconteceu que o seguinte, que a semente, ela abriu aqui, deu sinal de querer brotar, entendeu? Essa semente, estou com dificuldade de fazer brotar. Essa aqui foi a primeira que eu fiz isso, aconteceu. Tá vendo? Já tá brotando, tá com um brotinho até grande já. Aí eu fiz com a outra, que essa aqui é a segunda, no caso. E ela, pelo que eu vi aqui, ela tá uns 15 a 20 dias que ela tá aqui dentro. Tá. E ela abriu também, igual a outra. Então é um processo que eu não sei por que isso tá ficando certo. Mas como aquela ali deu certo, aí tá vendo? Eu vou fazer o mesmo processo com essa aqui. Eu vou tentar fazer ela brotar também. Só que essa aqui abriu engraçada, ela abriu atrás. A outra abriu aqui na frente. Não sei por qual razão, mas o que vai acontecer é isso. Eu vou colocar na terra também. Vou ver se consigo fazer ela brotar. Igual a outra, tá? Cara, já deu certo. Bom, gente, eu tirei várias fotos aqui, tá? Bati várias fotos, uma sequência de fotos aí. Algumas foi de dias em dias, e outra vez soltou um final de semana, porque está numa loja, né? Então, final de semana eu não tirei fotos, não. Mas praticamente uma foto diária. Você vê que é uma sequência do. Vê o brotinho lá no fundo já saindo. Tá dentro de uma vasilhinha, de um potinho de água. Todo dia eu pingava um pouco de água nela. Ela desenvolveu até de uma forma bem rápida. Você vê que já tem uns. Já dá para ver uns talinhos ali, né? Que também, próximo vídeo, já vai estar maiorzinho. Uma sequência de fotos que eu fui tirando. E desenvolveu até rápido. Me surpreendeu a rapidez que ele desenvolveu. Aí ficou dois talos, né? Um ficou menor e não desenvolveu. E o outro desenvolveu. É coisa da natureza. Se acaso um quebrar, né, eu acho que o outro desenvolve. Não sei se é esse processo, mas acredito que seja isso. Você vê que ele desenvolveu, já está bem maior e o pequenininho ficou lá parado. São dois talos, no caso. Ele já está maiorzinho. Eu todo dia pegava a tarde para pegar um pouquinho de sol e depois colocava para dentro. Aqui na porta da loja, aí pegava sol todo dia tardinha. Ela foi desenvolvendo até bastante. Você vê que já está grandinha, está um palmo mais ou menos. Aqui já está maiorzinha. E eu estou gostando muito desse avocado porque ele dá bastante, durante muito tempo, tá, rende bastante o fruto dele. E o sabor dele é muito gostoso. Você vê que já está maior, já deu uma inclinadazinha. Tá bem grande. Aqui eu já trouxe, mudei de lugar, já estou na minha casa já com ele. Deixei aqui fora no, na varanda pegando sol, já soltou as folhazinhas já bonitinhas, tá vendo? Legal. Vou levar para a terra agora. Bom, já chegou a hora de plantar ela aqui, tá? Tá bonita, né? Ela tá aqui com uns. Quase 2 palmos. Tá bem grandinha. Tá bonita a muda. Tá plantado aí, tá? Eu usei bastante terra preta pra encher aí. Aqui só o fundo da caixinha. E agora ele vai crescer aí, que é o lugar dele. Vou jogar uma aguinha nele aqui. Agora é época de chuva. Eu resolvi plantar agora, né? Nessa época de chuva, tá? Então ele vai se dar super bem aqui, parece. Eu já tenho outro pé grande aqui já, tá produzindo lá em cima. Aí eu resolvi plantar esse outro aqui. Gostei muito do avocado. É uma fruta muito boa. E a vantagem desse pé de avocado é que ele dá praticamente o ano todo. Aquele lá em cima. Deixa eu ver se consigo filmar pra vocês aqui. Ah, ele tá dando já.
Aí, tá vendo? Nós estamos no mês de outubro e tá dando abacate desde março. Então, tô gostando bastante. Tem um pezinho de mamão aí. Mamão. Aqui, mamão. Então, eu tô gostando bastante. Ainda tem muito avocado para comer ainda. Aí eu resolvi plantar esse outro aqui. Tá? Muito bacana o pezinho. Então é isso. Se você gostou desse vídeo, dá uma compartilhada. Inscreva-se em nosso canal. Dá uma curtida no YouTube, ok? Que a gente vai aprender a fazer várias coisas por aí afora. Obrigadão. Valeu. Grande abraço.